Olá pessoal, e hoje aqui novamente, a pedido dos aficionados Ray-Ban, estamos aqui com um modelo fantástico, um dos óculos mais antigos, posteriormente ao Ray-Ban Aviador. Falar um pouquinho do Ray-Ban 3030, tão esperado, muita gente pedindo ele aí, a referência dele, e a gente não conseguia fazer o vídeo, não estava tendo tempo, né? Então tá aqui a lenda do Ray-Ban 3030, que é o óculos Ray-Ban Outdoorsman Caçador. Aqui ó, a travessão do caçador aqui. Então muita gente falava, ah, eu queria um Ray-Ban Caçador, né? Eles falavam isso quando iam comprar um Ray-Ban. E aí era por causa desse travessão aqui que era diferente, que trazia uma identidade diferente no óculos, né? Então vou primeiramente mostrar aqui um pouquinho como é que ele fica no rosto. Ó. Ele encaixa bem no rosto. Por ter a haste flexível, ó, que é esse ponto aqui, ó. Ó. Chama-se haste flexível. Ele é um produto anatômico. O que significa isso? Ele se adequa ao rosto do usuário. Então, ela é anatômica, tanto para dentro quanto para fora. Então, quando você veste o óculos, ele não tem perigo de cair, ó, no chacoalhar de cabeça, de ficar descendo, né? E aí, ele traz um conforto melhor. A gente notava esse tipo de óculos realmente nos... Quando faziam uma viagem, os policiais rodoviários usavam bastante, ficavam muito expostos ao sol. E os filmes de Hollywood, na nossa época, eu tenho 48 anos, sou ótico desde os 14, então na nossa época era o Chips, dois policiais que andavam com duas motos grandes e usavam esse óculos aqui. Então justamente isso, ó, porque tem a haste flexível que não deixa o óculos escorregar, o óculos cair. Então o conforto é fantástico nesse óculos 3030. O outro benefício que ele traz é a ponte anatômica aqui, ó. Ela não tem só o fator de beleza para combinar com as plaquetas aqui de dentro, ó. Essa ponte aqui, esse osso do caçador que eles falavam, chamavam de ossinho, ela serve para proteger a armação da transpiração da testa, ó. Ele encosta aqui e não deixa o suor cair sobre a armação, né? Vamos supor, num caso desse aqui que não tem, ó, peguei só para vocês verem, ó. Ela, o suor corrói aqui, pega direto aqui, pode estragar e danificar a armação. Então eles lançaram esse caçador aqui porque geralmente quando a pessoa tava com esse óculos transpira bastante, capacete e tal, então ele não deixa o óculos colar no rosto e danificar toda a armação, que geralmente quem tem um Ray-Ban quer cuidar bastante, quer ter o óculos por bastante tempo, né? Aí aqui, ó, ele traz na insígnia lateral, né, Ray-Ban 3030, além desses dois benefícios, característica da marca. Aqui, ó, vou fazer uma voltinha bem devagarinho, ó. Nessa lateral aqui tá escrito RB, gravado a laser, assim, dentro da lente cristal. Aqui, ó, ele traz a referência da marca mesmo, ó, clichê da marca, ó. Bem acabado, esse é um óculos de primeira linha, não é uma cópia, como a gente vê muitas cópias por aí, né? Então, qual que é outra coisa que diferencia um Ray-Ban original? As lentes são em cristal, cristal endurecido, ó. Vou pegar um outro aqui, ó, ó. Ó. As lentes trazem um cristal endurecido, que se torna mais ou menos 50% de resistência a mais do que uma lente em cristal comum. Então, às vezes, a pessoa compra, ah, comprei um óculos que era um similar, um genérico. É, além de não ter a proteção, a primeira queda que tem vai arriscar os seus olhos. Nesse caso, uma queda tende a não quebrar, porque ela é endurecida, 50% a mais de resistência. Mas se quebrar, ele não vai deixar quebrar em forma de estilhaço, e sim em forma mais arredondada para proteger a avaria no rosto das pessoas, justamente por trazer a lente em cristal. O que que ocorre quando a lente é em cristal, nesse caso do Ray-Ban 3030? Ela vai durar, geralmente passa de pai para filho, o óculos, mais de 20 anos,
passa pro neto, daí alguém, o pai parou de usar, largou ele jogado lá numa caixa, eu já vi óculos até com 50 anos de idade, né? Então, um Ray-Ban, nesse caso 30-30, traz essas características. Nesse caso é um tamanho 58, ele tem duas cores, eu vou mostrar aqui, né, no caso aqui tá, ó, o G15, ele traz esse mesmo óculos exatamente dessa mesma forma, nessa cor aqui, ó. Eu não tô com ele aqui, mas eu trouxe só para vocês terem uma noção da armação, ó. Como é que ficaria nessa cor. Então ele tem duas cores, preto, tem o dourado com lente G15 e o preto com lente G15. Então quem gostar do óculos 30-30, você pode comprar ele em duas cores. O preto é mais difícil de encontrar. O tradicional, que é esse aqui, ó, tem que ter um jeitinho para vestir, ó, tá vendo? Ó? O outro, ó, eu visto sem pôr a mão. Esse eu tenho que vestir e puxar a alcinha aqui para trás para ele encaixar lá atrás. Para tirar, eu posso tirar naturalmente, mas para pôr eu tenho que vestir ele lá atrás, né, para você ter um conforto melhor. Então, no 30-30 é isso aí. Vou mostrar um outro que, só para ter uma comparação, que é o 31-38, ó. A diferença entre eles, ó, também tem um caçador, mas aqui é redondo. Esse é o shotter, de caçador, atirador, né, no caso. Tem uma mira ali no meio, para isso que serve, um lembrete da mira. Deixa eu voltar o 30-30, olha lá, o 30-30 é quadradinho, normal, tradicional, traz só o ossinho, né? E é isso, aí além da marca Ray-Ban aqui dentro, deixa eu virar aqui a câmera para vocês verem melhor, daí eu vou mostrar algumas coisas que identificam a qualidade dentro da armação, só um pouquinho. Olha lá, ó, aqui por dentro, ó, embaixo do travessão, ó, tem toda a característica lá, ó. Agora eu consegui mostrar, ó. Deixa eu virar aqui de ponta cabeça, que eu acho que tá escrito aqui. Olha lá. Ray-Ban, toda a insígnia lá, tamanho 58, a ponte 14. Então ali é uma forma de você identificar um óculos original, ó, por dentro, ó, tipo um chassi. E aqui em cima, também, ó. Deixa eu virar aqui para vocês reconhecerem. Ó. Isso aqui ninguém mostra quando vende um Ray-Ban. Praticamente todos eles no original. Ó. Olha lá, traz a característica em clichê. Ó. Olha lá. RB Made in Italy. Quando você pega normal um óculos, você não tem essa noção. Aqui no chassi vai trazer a identidade, e quando você pega um falso, eles não conseguem essa perfeição assim, bem impressa lá. Agora que está aumentado aqui, dá para mostrar lá o RB, ó, dentro da lente. Do outro lado aqui não possui não possui nenhuma identidade, ó. Só a marca mesmo. Então é isso, pessoal. Deixa eu voltar a câmera aqui para nós. A gente vai terminando aqui o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né, das dicas sobre o Ray-Ban 30-30, como o pessoal tinha pedido. E quem gostar aí, dá um like no vídeo, se inscreve no canal, compartilha. Os amantes de Ray-Ban aí, tá aí, ó.
mostrando nossas coleções. E o próximo vídeo agora, vou falar sobre o Ray-Ban 3138, que é esse outro que eu mostrei aqui. Então é isso, pessoal. Lembrando, mais uma coisa, só para terminar. Esse Ray-Ban também tem com essa haste aqui, ó. Para quem não gosta do flexível. Tá? Só para terminar, que eu ia esquecendo de falar. Então volta lá. Quem gostar do vídeo, dá um like, se inscreve, compartilha. E vamos para frente. Vamos falar aí de Ray-Ban. Todo mundo curtir aí. Pede aí qual óculos vocês querem. Fala no canal lá, que óculos vocês querem que eu fale. Eu vou buscar o óculos e vou falando para vocês. Um abraço.